Então você é a Tayana. Daquele jeito. Pode começar. O último número. Hora da minha morte, Irta ao meu lado. As ideias estertoravam-se no fundo do meu entendimento moribundo. Jazia, o último número cansado. Era de vê-lo, imóvel, resignado, tragicamente de si mesmo oriundo. Fora de sucessão, estranho ao mundo. Com o reflexo do fúnebre criado, bradei: que fazes aí no meu crânio? Último número, ato subterrâneo, parecia dizer: é tarde, amigo. Pois que a minha antogênica grandeza nunca bradou em tua língua presa. Não te abandono mais, morro contigo.